Deveriam me agradecer pelo que eu tô fazendo com o pai de vocês. Você não gosta do pai. Você vai matar ele e pegar a herança. Idiotas, se ele morrer, a herança fica pra vocês. Então você vai matar a gente? Ela não tem coragem. A gente nunca sabe o dia de amanhã, não é mesmo? Pode acontecer de vocês serem atropelados, cair da escada, ou quem sabe, envenenados. Um brinde. Oi, amor. Oi. Tá lindo, hein? Obrigada. E aí, chegaram cedo, hein? Ah, eu fiquei preso no escritório até agora. E aí, estão se divertindo? Claro. Você acha que alguém cai no seu teatro, né? Por que você não fala pro pai que você não gosta dele e que odeia a gente? Pô, Matheus, você tá brigando com ela de novo, filho. Você não tá vendo que eu tô feliz agora? Eu encontrei alguém que me ama de verdade. Não igual aquela sua mãe lá. Não fale da nossa mãe. Olha o inferno que seu filho tá fazendo nessa mesa. Ele tem que ser internado. Quem sabe um tratamento com um eletrochoque não resolve. Não, pai. Não deixa ela levar ele pra clínica de novo. Ela quer matar você e quer matar a gente. Satisfeito, tá vendo? Vocês vão me infernizar a vida inteira, não é? Você confia mais nela do que na gente. Filho, isso não é verdade. Então retire a gente do testamento e doe para uma obra de caridade. Léo, hoje é o meu aniversário. Será que a gente pode comemorar em paz aqui? Se o senhor se importa com a gente, tira nosso nome do testamento e doa para uma agência de caridade. Já chega. Vou pegar uma bebida. Vocês pensam que vão conseguir acabar com o meu plano, não é? Ninguém acredita em vocês. Basta que um de vocês fique paraplégico. Já pensou? Tentar levantar e não conseguir andar? Basta que um de vocês quebre a coluna. E eu vou falar que foi um acidente. Ou melhor, uma fatalidade.